Continuando nossa homenagem à diretora Elizabeth Martins, a Faixa de Cinema apresenta hoje My Name is Now. O documentário retrata a vida de Elza Soares de uma forma pessoal e bastante poética. Antes, tem um recadinho da Elizabeth contando sobre a produção desse filme. Apague a luz e bom filme! Olá! Para mim, uma alegria e satisfação apresentar no Faixa de Cinema da Rede Minas, essa emissora tão importante para nossa arte, cultura e memória, o meu primeiro longa-metragem, My Name is Now, onde falo do Brasil por meio da história de vida e obra da cantora Elza Soares. No filme, a personagem percorre uma saga impregnada de ícones e signos dentro dos universos da música, mulher, negritude, samba, futebol, crenças, com o dedo na ferida da desigualdade social, preconceito, racismo e machismo no Brasil de ontem e de hoje. A carne mais barata do mercado é a carne negra. My Name is Now é uma experiência audiovisual que a cantora Elza Soares no limiar do documentário e da ficção, com performances musicais, cênicas e diferentes camadas de sons e imagens em fluxos. Um trabalho sensorial, orgânico, transcendente, onde busquei na força da natureza, na música brasileira e na essência da Elza elementos para construir esta história. No longa, a personagem chega em casa depois de mais um show e inicia uma conversa, um desabafo com seu espelho. Um musical que fala de superação, como que por meio da resiliência e da criatividade, no caso da música, entendida no filme como remédio, a personagem se transforma, dá a volta por cima e canta gloriosamente. Cansei de sofrer, cansei de chorar. Hoje meu coração só pede paz. Pra tentar te esquecer, eu vou cantar. Este trabalho é importante para mim porque ele marca também um início da minha total dedicação ao audiovisual. Eu que vinha desde os anos 2000 dedicando aos curtas, à média-metragem, e em 2008 eu decido fundar a IT Filmes Comunicação e Entretenimento, onde realizei oficinas audiovisuais em comunidades, a Mostra de Grude Mundial de Animação em parceria com o Sávio Leite em Betim e o meu primeiro longa-metragem. Eu sabia que a partir dali começaria a minha própria saga, visto que uma mulher vinda de periferia, sem recursos para iniciar um projeto, passaria por muitas dificuldades. De 2009 a 2012, filmei basicamente sozinha, acompanhando a Elza em suas trajetórias e posterior, quando consegui apoio, convidei uma equipe de cineastas para trabalharmos juntos. Então esse trabalho foi ficando cada dia mais colaborativo, numa cooperação artística entre Elza Soares e a nossa equipe, uma equipe muito séria e comprometida, na qual sou muito grata. Para mim foi importante trabalhar com um núcleo forte de mulheres nesse projeto como um todo, desde o tema do filme até a presença feminina em todas as frentes. Acredito que cada dia mais precisamos garantir a presença da mulher, não somente pela capacidade técnica e artística, mas também pela necessidade de colaborarmos para revisar este erro da desigualdade de gênero nas produções do Brasil. Todo empenho e apoio de inúmeras pessoas desde o início deste filme, acredito que foi fundamental para o reconhecimento de público e crítica e para conseguirmos concluí-lo e em 2018, depois de muita luta, conseguirmos colocar em sala de cinema por meio do projeto Circulabit, criado pela IT Filmes, como uma pesquisa, um laboratório em que buscamos suportes e ferramentas para colaborar no desenvolvimento da difusão do audiovisual independente. Dedico este filme, My Name is Now, em especial essa sessão aqui do Faixa de Cinema da Rede Minas, a todas as pessoas que acreditam no audiovisual como válvula importantíssima para o nosso desenvolvimento, identidade e que colabora definitivamente para o nosso crescimento, para o nosso desenvolvimento como nação,
com impactos intangíveis além da tela. Uma ótima sessão para todos.